Ho'oponopono. Divino Criador, Pai, Mãe, Filho, todos em um. Se eu, minha família, parentes e antepassados, ofendemos a você, sua família, parentes e antepassados, em pensamentos, palavras, atos e ações, do início da nossa criação até o presente, hoje pedimos o seu perdão. Deixe que isso se limpe, purifique, libere e corte todas as memórias, bloqueios, energias e vibrações negativas. Transmute essas energias indesejáveis em pura luz. E assim está feito. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Divino Criador, Pai, Mãe, Filho, todos em um. Se eu, minha família, parentes e antepassados, ofendemos a você, sua família, parentes e antepassados, em pensamentos, palavras, atos e ações, do início da nossa criação até o presente, hoje pedimos o seu perdão. Deixe que isso se limpe, purifique, libere e corte todas as memórias, bloqueios, energias e vibrações negativas. Transmute essas energias indesejáveis em pura luz. E assim está feito.
Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Divino Criador, Pai, Mãe, Filho, todos em um. Se eu, minha família, parentes e antepassados, ofendemos a você, sua família, parentes e antepassados, em pensamentos, palavras, atos e ações, do início da nossa criação até o presente, hoje pedimos o seu perdão. Deixe que isso se limpe, purifique, libere e corte todas as memórias, bloqueios, energias e vibrações negativas. Transmute essas energias indesejáveis em pura luz. E assim está feito. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata.
Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata.